O ministro da Casa Civil, Jacques Wagner, conversou nesta quinta-feira com jornalistas sobre a decisão do presidente da Câmara, Eduardo Cunha, de aceitar o pedido de impeachment de Dilma Rousseff. Ele afirmou que o grande prejudicado é Cunha. O grande derrotado desse processo é o presidente da Casa, que vai ter que enfrentar, sem ameaças, o processo do Conselho de Ética. Jacques Wagner comentou que após a decisão de Cunha, acaba o que ele qualificou de chantagem. Acho ótimo agora, eu diria assim, sai-se da coxia, como se diz no teatro, e vem-se para o palco. E acaba qualquer tipo de chantagem do tipo, se não fizer isso, vou despachar impeachment. Todo mundo sabe disso, é público, as idas e vindas das conversas com a oposição. Se vocês me dão voto, eu solto impeachment. Se não me dão voto, eu não solto impeachment. O pedido de impeachment formulado pelos juristas Hélio Bicudo, Janaína Pascoal e Miguel Reale Júnior argumenta que Dilma desrespeitou a lei de responsabilidade fiscal. Isso teria ocorrido quando o governo usou recursos de bancos públicos para pagar os programas sociais.